Aula 28. O parnasianismo. Alvorada do amor, Olavo Bilac. Um horror surdo e mudo, no dia do pecado amortalhava o mundo. E Adão, vendo fechar-se a porta do Éden, vendo que Eva olhava o deserto e hesitava tremendo, entra-te na minha carne e aprende a amar o amor renovando o passado. Acolho o teu gosto, bebo-te uma por uma as lágrimas do rosto. Pode em redor de ti tudo se aniquilar, tudo renascerá cantando ao teu olhar, árvores e céus, terras e montanhas, porque a vida perpétua arde em tuas entranhas. Rosas te brotarão da boca se cantares, rios te correrão dos olhos se chorares, e se entorna teu corpo encantador e nu, tudo morrer, que importa? A natureza és tu, agora que pecaste. Ah, bendito momento em que me revelaste a dor com a tua carne e a vida com o seu amor, porque livre de Deus, fico na terra à luz dos olhos teus. A terra é melhor que o céu e o homem maior que Deus. É uma poesia parnasiana de Olavo Bilac, com a qual estou começando a aula número 28, o parnasianismo. O parnasianismo tem algumas características. É um movimento da literatura realista da segunda metade do século XIX. Simbolicamente, dizemos, de 1850 a 1900. Embora nós sabemos que no Brasil foi um pouquinho mais tardio, já que na França, que começa em 1850, e no Brasil ele continua ainda duas décadas invadindo o século XX. Ele tem algumas características. Cara, eu vou colocar no vídeo, vou escrever no vídeo as características e gostaria que você me acompanhasse. Primeiro, uma atitude antirromântica, voltada ao pensamento clássico, renascentista. O que é uma atitude antirromântica? O antirromântico... O romântico tem uma atitude exageradamente sentimental e individualista, particular, íntima. É o eu que estava mergulhado no poema. Às vezes, a vida do poeta e sua poesia não diferenciava muito. É o seu amor particular, a sua pátria, os seus desejos, seus sentimentos. O parnasianismo, por viver uma época cientificista do final do século, ele então parte mais para a objetividade. Logo, logo veremos um poema tipicamente parnasiano. Dois, a arte pela arte. A beleza do poema é o próprio poema. Quando um poeta parnasiano acaba de fazer uma poesia sobre uma maçã, o que é belo naquele soneto? O soneto, aquela técnica, o ritmo, aquela sensibilidade poética sonora é que é a beleza do poema. O poema é o poema, essa é a sua beleza. A mensagem, rigorosamente, fica de lado. Esse é um poema tipicamente parnasiano. Não vou dizer aos senhores ou aos alunos que isso ocorreu sistematicamente, mas um poema tipicamente parnasiano é um poema que descreve o rio, o mar, a selva, o astro, a passagem de um cavalo, o entardecer, o anoitecer. Isso é tipicamente parnasiano. E por isso, a beleza do poema é o próprio poema. Três, linguagem cuidada,
purismo, forma requintada. O parnasiano não deixa isso em segunda etapa de sua proposta. Ele é purista. Não se admite no parnasiano uma linguagem vulgar. Como vai o modernismo admitir? Não tem as palavras para o parnasiano, são palavras tipicamente colocadas para o poema. Eu não posso colocar uma palavra vulgar no poema. Não existiria, por exemplo, uma poesia parnasiana iniciando que às 3 da tarde tomei um ônibus na Praça da Sé. A palavra ônibus não orna muito. Às 3 da tarde não orna muito. E também o nome de lugares dessa maneira também não orna. É preciso que a palavra, as palavras sejam poéticas, puristas, cuidadas e requintadas. O moderno não fez isso. Manuel Bandeira, Irene Preta, Irene Boa, Irene sempre de bom humor. Imagino Irene entrando no céu. Licença, meu branco. E São Pedro Bonachão. Entra, Irene. Você não precisa pedir licença. É uma poesia moderna. Bonachão no texto. E ainda não ter o cuidado de fazer a concordância corretamente. Entra. Você não precisa pedir licença. Entra é tu. Você, entra tu. Você não precisa pedir licença? Por que ele não escreveu? Entra, tu não precisas pedir licença. É muito erudito. E por que ele não escreveu? Entre, você não precisa pedir licença, de acordo com a concordância. Porque não soou bem. Ele sabe melhor do que eu, que errou na língua portuguesa, mas ganhou no ritmo. Entra, você não precisa pedir licença. Mas o parnasiano não faria isso nunca. Essa liberdade de concordância para o parnasiano seria pecado mortal. 4. O uso do verso alexandrino, verso de 12 sílabas. Não em grande quantidade, mas voltaram os versos alexandrinos de 12. Era comum o verso de 10, de 8, agora no parnasiano cultiva-se o verso de 12 sílabas. Predileção pelo soneto. Dificilmente haverá um outro momento histórico em que o soneto foi tão cultivado. 2 quartetos e 2 tercetos. Beleza estética, em que o indivíduo ou o poeta, em 14 linhas, diz uma história, ou uma mensagem, ou uma descrição, em 14 linhas. É o soneto. Na Itália, houve a tentativa de emendar o soneto com mais um terceto, e daí a frase saiu pior a emenda do que o soneto. O soneto são 2 quartetos e 2 tercetos. Esse é o estilo do poema parnasiano. Poesia descritiva, fatos históricos, descrever a tarde, a natureza, o sol, a lua, a paisagem e fatos históricos. Nero, como faz Bilac, Israel, os bárbaros, as cruzadas, o caçador de esmeralda, a vida de Fernão Paes Leme, o hino à bandeira, que é de Olavo Bilac. Perfeição formal, na rima, no ritmo e no metro. Perfeição formal. E finalmente, 8, sensual, panteísta e pessimista. O sensualismo parnasiano é muito bonito, mas ele é moderado. Ele é ponderado. O panteísmo é a teoria pela qual se anuncia
que Deus existe e Deus é o próprio universo. Deus se confunde com o próprio universo. E pessimista, como veremos nos exemplos que vamos anunciar aos senhores. Vamos ver alguns poemas, então, parnasianos. Permita-me que eu comece com o mais típico poema parnasiano, ou pelo menos um dos poemas parnasianos típicos de Olavo Bilac. Hoje, as poesias serão todas de Olavo Bilac. Daremos duas aulas de Olavo Bilac, esta e a próxima, a número 29, que seria suficiente para dar uma amostragem desse grande poeta brasileiro, cujo prestígio gozou até em Portugal. E eu diria que eu não conheço outro poeta brasileiro que foi tão cultivado em Portugal como Olavo Bilac. Então, um poema típico que eu estou extraindo de livro de minha autoria. Do romantismo ao simbolismo, rio abaixo. Treme o rio a rolar de vaga em vaga, quase noite, ao sabor do curso lento d'água que as margens em redor alaga, seguimos, curvos bambuais, o vento. Vivo há pouco de púrpura sangrento, desmaia agora o ocaso. A noite apaga a derradeira luz do firmamento, rola o rio a tremer de vaga em vaga. Um silêncio tristíssimo por tudo se espalha, mas a lua lentamente surge na fímbria do horizonte mudo e seu reflexo pálido, embebido como um grádio de prata na corrente, rasga o seio do rio adormecido. Esse é um poema tipicamente parnasiano. Primeiro, você observa, está no vídeo, que é o realismo da poesia, ele é descritivo, ele está descrevendo. O que faz um cientista? Observa o mundo que o cerca e interpreta. Ele está observando um rio. Observe-se mais ainda. Qual é a mensagem do texto? Nenhuma. É a natureza. É o panteísmo. O mundo é Deus. A beleza de um rio em que a lua, como uma espada, rasga ao anoitecer o rio adormecido. É descritivo. Vejam vocês o vocábulo rigorosamente escolhido. Ele é cuidado, ele é purista. Vocês observam sangrento, derradeiro, reflexo pálido, embebido, gládio de prata. Os termos são rigorosamente escolhidos. A métrica é perfeita, são 10 sílabas em cada verso. Se eu quiser fazer uma observação da rima, observa comigo a rima como é perfeita. Quando o poeta rima palavras de diferentes classes gramaticais, ele faz uma rima rica. Porque rimar dois substantivos é pobre. Dois verbos também é pobre. Por quê? Porque é fácil. Se eu tenho o verbo amar, eu tenho tenho milhares de verbos terminados em AR que rimam com amar. Amar, levar, comprar. Mas agora, olha o que ele faz. De vaga em vaga, advérbio. Alaga, verbo. Lento, adjetivo de curso. Vento, substantivo. Sangrento, adjetivo. Firmamento, substantivo. Apaga, verbo. De vaga em vaga, advérbio. Todo, pronome,
mudo, adjetivo, embebido, verbo, rio adormecido, adjetivo, corrente, substantivo, lentamente, advérbio, rima rica, todas ricas. Ele vê o fenômeno e descreve, por isso é parnasiano. A inversão dos termos também é uma outra característica clássica. Nem sempre a ordem direta é preferida. Vamos lá ver. Água que as margens em redor alaga, ou seja, água que alaga as margens em redor. Curvos bambuais o vento, ou seja, o vento curva os bambuais. Eu percebo facilmente que o sujeito de curva é vento, porque o verbo está no singular, bambuais está no plural, então a conclusão minha é fácil. Rola o rio, rola o rio, o rio rola. Essa inversão da ordem é uma inversão também típica, clássica e parnasiana. Os verbos estão em que tempo? Presente ou passado? Presente. Treme o rio, curva, desmaia. Por que presente? Porque o tempo presente se coaduna com o descritivismo, com aquilo que se descreve. Quando um radialista de futebol declama o jogo, ele está fazendo uma descrição, porque todos os verbos estão no presente, naquele momento. Se ele fala de um jogo de 1970, ele pode colocar o verbo no passado. Observe o uso das palavras proparoxítonas, também típica do romântico, né? Pálida, tristíssimo, gráudio, que é uma espada. São palavras proparoxítonas típicas do romantismo. Enfim, neste poema não predomina a imaginação, a mensagem, predomina o texto, é a arte pela arte, numa atitude antirromântica. A beleza desse poema é o próprio poema, a linguagem é cuidada, é purista, é um soneto, é uma perfeição formal de rima, de ritmo e de metro, é senso, é panteísta, embora ainda não tenhamos um exemplo, embora vamos lá daqui a pouquinho, de sensual e pessimista. Eu disse aos senhores que Bilac é um poeta parnasiano, mas em algumas poesias dele há um lirismo, há uma atitude um pouco romântica, é típica de Bilac. Isso ocorreu não só com Bilac, com outros poetas também, no parnasianismo. Vamos ver um poema de Olavo Bilac, um pouco lírico. Sonhei que me esperavas, e sonhando, saí ansioso por te ver. Corria, e tudo ao ver-me tão depressa andando, soube logo o lugar para onde eu ia. E tudo me falou, tudo. Escutando meus passos através da ramaria, dos despertados pássaros o bando. Vai mais depressa, parabéns, dizia. Disse o luar, espera que eu te sigo, quero também beijar as faces dela. E disse o aroma, vai que eu vou contigo. E cheguei. Ao chegar, disse uma estrela, como és feliz, como és feliz, amigo, que de tão perto vais ouvi-la e vê-la. O texto é panteísta, a natureza conhece o autor. O pássaro, o luar, o aroma, a estrela. O pássaro anda mais rápido, ou aparentemente mais rápido, em relação ao poeta que vai ao encontro da namorada e quer ir com ele. O luar aparentemente marcha mais lentamente e também pede para ir com ele. O aroma
está com ele, junto com a natureza, já está no seu corpo, e vai o aroma sentir também a presença da namorada. E a estrela, que aparentemente está tão distante, ou que aparentemente nem se locomove, diz com certa inveja: como és feliz, amigo, que de tão perto vais ouvi-la e vê-la, de tão perto, porque eu estou tão longe. Belo poema, belíssimo poema de Olavo Bilac. Inânia verba. Verbo é palavra. Inânia, sem alma, ou seja, palavra impotente, sem alma, que não diz nada. Ah, quem há de exprimir alma impotente, escrava, o que a boca não diz, o que a mão não escreve? Arde, sangras pregada a tua cruz, e em breve olhas desfeito em lodo o que te deslumbrava. O pensamento ferve, e é um turbilhão de lava. A forma fria e espessa é um sepulcro de neve, e a palavra pesada abafa a ideia leve, que perfume clarão refugia e voava. Quem? O molde achará para a expressão de tudo? Ai, quem há de dizer as ânsias infinitas do sonho? E o céu que foge à mão que se levanta? E a ira muda? E o asco mudo, e o desespero mudo, e as palavras de fé que nunca foram ditas, e as confissões de amor que morrem na garganta. Desse poema, belíssimo, de palavras impotentes para exprimir tudo, porque ele é alexandrino, 12 sílabas em cada verso. A beleza desse poema também é o poema. E também a mensagem que ele está passando. A palavra é impotente para dizer todo, ou por ignorância de quem pensa e não sabe se expressar, ou porque as circunstâncias da vida não deixam o homem expressar tudo o que deseja, inclusive as confissões de amor que morrem na garganta. Dissemos que o parnasiano é panteísta. Então, leiam comigo esse poema Velhas Árvores, de Olavo Bilac. Olha essas velhas árvores, mais belas do que as árvores novas, mais amigas, tanto mais bela quanto mais antigas, vencedoras da idade e das procelas. O homem, a fera, o inseto, a sombra delas, vivem livres de fome e de fadigas, e em seus galhos abrigam-se as cantigas e os amores das aves tagarelas. Não choremos, amigo, a mocidade. Envelheçamos rindo. Envelheçamos como as árvores fortes envelhecem, na glória e alegria da bondade, agasalhando os pássaros nos ramos, dando sombra e consolo aos que padecem. Belo poema. Inicia com uma descrição de uma árvore velha, para depois, nos dois tercetos, comparar o homem com as árvores. A árvore, na sua velhice, continua agasalhando os pássaros nos ramos, protegendo os amores dos pássaros nos ramos, ainda dando sombra, dando conforto, e é isso que ele quer aos homens quando envelhece. É um elogio da árvore e da senectude. É um tema clássico, a senectude, quando fala de senilidade, decrepitude, velhice, impotência na velhice, em que os movimentos são mais
vagar, em que os sentidos são mais limitados. Belo poema. É uma alegoria, é uma metáfora, comparando o homem com as árvores. Assim como as árvores na velhice ainda são úteis, os homens também podem ser, dando sombra e consolo aos que padecem. Olavo Bilac, e falaremos disso com mais detalhes na próxima aula, a número 29, que vai versar mais sobre a vida dele e outras poesias, mas ele amou Amélia Mariano de Oliveira. Amélia era irmã do poeta que vocês conhecem, parnasiano, Alberto de Oliveira. A Santíssima Trindade do parnasianismo é Olavo Bilac, Raimundo Correia e Alberto de Oliveira. O pai de Amélia gostava muito de Bilac, mas, e permitiu o casamento, e convenceu a mãe para o casamento com Bilac. Ainda jovem Bilac, talvez 25 anos, 26 anos. Mas Juca de Oliveira, irmão de Alberto de Oliveira, proibiu o casamento. Proibiu porque achava que Olavo Bilac era boêmio, excessivamente boêmio. Talvez tivesse razão de ser boêmio, mas não razão que seria infeliz com o poeta. A associação foi muito deselegante e sem nenhum sentido. Morre o pai de Amélia, e Amélia não teve autorização de Juca, que tinha uma coordenação muito grande à família. Ela morreu solteira. Olavo Bilac morreu solteiro. Dizem as crônicas da época que depois da morte de Bilac, Amélia todos os dias levava uma flor em seu túmulo no cemitério do Rio de Janeiro. Vamos ver uma poesia de Olavo Bilac. Se por 20 anos numa furna escura deixei dormir a minha maldição, hoje, velha e cansada de amargura, minha alma se abrirá como um vulcão. E em torrentes de cólera e loucura sobre tua cabeça ferverão 20 anos de silêncio e de tortura, 20 anos de agonia e solidão. Maldita sejas pelo ideal perdido, pelo mal que fizeste sem querer, pelo amor que morreu sem ter nascido, pelas horas vividas sem prazer, pela tristeza do que eu tenho sido e pelo esplendor do que eu deixei de ser. Já disse que o poeta parnasiano é panteísta. Os fenômenos naturais o impressionam. Uma cavalgada, um anoitecer, um entardecer, o rio abaixo, uma maçã. A descrição de uma porta, de uma casa, de um quarto. Já disse que é panteísta. Então, de Via Láctea, um soneto conhecido, mas que vale a pena declamar para o conhecimento daqueles que não, nunca ouviram. Ora direis ouvir estrelas, certo perdesse o senso. E eu vos direi, no entanto, que para ouvi-las, muitas vezes desperto e abro as janelas pálido de espanto. E conversamos toda a noite, enquanto a Via Láctea, como um pálio aberto, cintila. E ao vir do sol, saudoso e em pranto, ainda as procuro pelo céu deserto. Direis agora, tresloucado amigo, que conversas com ela? Que sentido tem o que dizem quando estão contigo? E eu vos direi, amai para entendê-las, pois só quem ama pode ter ouvido capaz de ouvir e de entender estrelas. Eu sou o professor Jorge Miguel.
Estou pretendendo dar umas aulas de literatura de língua portuguesa. Essa é a aula já número 28. Pretendo esgotar a literatura portuguesa e brasileira, talvez em 50 aulas ou por volta de 50 aulas. Um aluno que quer ter o conhecimento da literatura portuguesa e brasileira pode assistir às aulas de 1 até 50, ter uma boa ideia. Aos alunos que querem aprender interpretação de textos, aos alunos que prestam concursos, porque a língua portuguesa cai em qualquer concurso público, aos alunos que querem prestar o vestibular, para divulgar essas aulas, estou pedindo que se inscrevam no meu canal no YouTube. Essa é a aula número 28. A aula 29, voltaremos ao Olavo Bilac. Rosas te brotarão na boca se cantares, rios te correrão nos olhos se chorares, e se entorna teu corpo encantador e nu, tudo morrer que importa, a natureza és tu agora que pecaste. Ah, bendito momento em que me revelaste a dor com a tua carne e a vida com o teu amor, porque livre de Deus, fico na terra à luz dos olhos teus. A terra é melhor que o céu e o homem maior que Deus. A minha pátria é a língua portuguesa.